Esta porcaria é tua. Desculpe. E se o vidro se tivesse partido? Não podes andar para aí a tirar aviões para cima dos carros e ainda matas alguém. Vai, não há pachorra. Toma lá. Achas que já estás crescidinho demais para brincar com essa merda? Então que tal? Não fiz outra coisa senão passar setas. Quando estão mesmo doentes, vão à cidade, ao hospital. Olha lá, o que é que te deu para te vir meter neste buraco? Ouve bem o que eu te digo. Trabalhar aqui não dá nem satisfação, nem dinheiro, nem prestígio. Nada. Vai-te embora. Está a despedir-me já no primeiro dia. Não, até gosto de te ver aqui. Mas caramba! Uma rapariga sozinha. Já pensaste que quiseres arranjar um namorado? Ah, foda-se, povo! Foda-se! Ah, é o que dá tipo este chumbo, cá sem ninguém lhe tocar. Mas como é que este cabrão é que vai fazer uma merda destas depois de passar o tempo todo a dar-me canelada? O cabrão passou-se, olha, vê-me dessa prenda onde é que metes os pés. Olha, se me tocares ainda te meter na cara. Ai, estou cheio de medo, meu. Bem, já vi que a donzela vai ficar o tempo todo agarradinha à perna. Olha o caralho, não ouvi quem é a donzela. O gajo, parece que estava com o meu cu. Caiu. Teresa? O portão estava aberto. Sou eu, a Paula. Vai. Corria para aí que ias voltar, mas não acreditei. O Aloysio está fugente. Pois está. Já não te lembravas de mim? Calma. São para ti. O que é isto? Não faz anos hoje? Não faças essa cara, são só chocolates. Queres um? Tive muita pena quando soube da tua mãe. Ela nunca teve sorte na vida. Bem, já é tarde, tenho de fazer o jantar. No dia dos teus anos? É assim a vida. E tu vais lá jantar. Sabes uma coisa? Estou muito contente que tenhas voltado. Há muito tempo que o anjinho não passa por lá. Anjinho? Ela chamou-te anjinho. Ela chama aquilo a todos. Epá, desculpa lá, mas ela a mim nunca me chama nada disso. O que é que ela te chama a ti? Nada, caralho. Tu mas achas que eu agora vou andar com uma gaja daquelas? Tu não vês que ela tem o corpo cheio de picadas, parece um passador? Ela droga-se? Opa, claro. Tu vê lá no que é que metes, pá. Tenho de ir embora. Queres ir lá jantar a casa? A Paula faz anos. Espero que tu desta vez não me tenhas esquecido. E há semanas que ela não fala de outra coisa. Criou micro-ondas. Ah, e tu? Pimba, deste. Deixa-lhe o cheque esta manhã. Este é o Alberto, lembras-te dele? Já devia ter chegado. Estes miúdos são teus? São. Mas agora estão um bocadinho maiores. Olha, por falar nisso, onde é que eles se meteram? Eu venho já. Este é o Miguel, o meu mais velho. Eu avisei-te que estavam um bocadinho maiores. Então, mostra-te as maneiras e cumprimenta a Teresa. Olá. Olá. Vão-se todos embora, como a sua mãe. Nunca mais cá voltou.
Ela não gostava disto. Lembras-te do Abílio? O Abílio? Sabes o que é que ele faz? É padre. Padre? É. Esteve num seminário, não sei onde, e há 3 anos que está cá na igreja. Posso contar? Deixa-me. Sabe, a Teresa tinha um fraquinho por ele. Um dia encostou à parede e declarou-se. Oh, padre Abílio! Oh, mas ele naquela altura não era padre. E ele? Mudou de cor e fugiu 7 pés. Coitadinho. Miguel, já disseste ao teu pai que estragaste o avião? O novo? O novo? Caiu. Caiu como? Só tens há uma semana. Tu és capaz de me explicar que raio é que tu fizeste ao avião? Como é que era o teu avião? Era daqueles telecomandados. Aquilo estava a voar bem, de repente, avariou-se. Caiu. Olha, tu nem penses que eu te dou outro. Ainda bem que não caiu em cima de alguém. E o mais engraçado é que cada vez há mais gente a pedir consultas para ela. A filha do notário. Ora, quem diria? E como é que ela é? Como médica? Vá, se for como a guiar, no outro dia só não me atropelou por um trecho. A filha do notário? Mas como é que ela chegou a médica? A mãe não tinha um tostão. Oh, nem quero imaginar como é que ela lhe trapa os estudos. Olha bem, ela. Bom dia. Dia. Não me diga que o doutor ainda limpeza e não pede ajuda. Ah, é preciso, obrigado. Se quiser, eu arranjo-lhe uma mulher para lhe limpar a casa. Vá, agora não sei quem me pedir alguma coisa. Se eu precisar, peças. Até logo. Cá para mim, ela dá ar da mãe. Sempre deu. O cá para mim não é grande sinal. Ah, eu já nem lembrava. Isso é São Brutamontes. Vocês vão lá? A casa da Karina, ela não vos disse que... Sim, sim, nós vamos. Epá, então eu não sei se vou. O quê? Oh, Miguel, claro que vais. Oh, tu não percebes? O quê? Ela está apanhadinha por ti. Pá, oh, fogo. A Celso é um Brutamontes. Pá, então não chateis, pô. Não te chatei o quê, pá? É impressionante. Tu passas a vida a meter-te no meu caminho. Tens alguma coisa contra o meu carro? Foi ele que me empurrou. Olá. Queres boleia ou vais para algum sítio? Não pode ser. Pode ser o quê? Eu vou. Quer dizer, eu vou consigo. O teu amigo não quer boleia? Não, ele vai para um sítio. Eu acho que ele ficou chateado. Não. Eu ia ter com a namorada. E tu não? Não tens? Não precisas responder. Não. Não o quê? Não tenho. Fazes bem, as mulheres são umas chatas. É mesmo médica? Porquê, não parece? Não, quer dizer, os médicos têm sempre um ar tão sério. Estás a dizer que eu tenho um ar pouco sério, é? Não, tenho um ar sério. Mas às vezes não. Também tu? Estás aí com esse ar todo certinho e ainda no outro dia andavas a tirar aviões para cima dos carros. Obrigado por não ter contado nada do avião. Acreditas que a última vez que fizemos ele adormeceu? Tu não percebeste? Ele adormeceu mesmo durante o meio. Mas isso é fisicamente impossível. Sério, eu até pensava que era brincadeira, mas não. Tinha mesmo adormecido. Quando acordou, não disse nada. Nem se lembrava. Eu acho que o Alberto está a ficar impotente. Ai, há tanto tempo que eu não falava assim com ninguém. Ontem pus-me a pensar que estava de ser como tu. Fazes coisas... Eu não sei fazer nada. A única coisa que fiz na vida foram os meus filhos. E nem dei por fazê-los. Não te disse nada mal. Pois não. E tu, não tens ninguém? Agora não me apetece. Algum homem te fez mal? Eu não deixo que eles me façam mal. Piro-me sempre antes. Isso foi porque ainda não apareceu o homem da tua vida.
Isso não existe. E se existir, mais vale que não apareça. Não vá ser parecido com o Alberto. Desculpa. Foi com o seu padre, aconteceu alguma coisa? Dona Emília, esqueci-me das chaves da igreja em casa, imagino. Mas isso é falha de lembrança. Tem que ir ao centro. Tem que ir ao centro, seu padre. Então, pois, e está a mão da Então não se lembra dela? Que é a Teresinha, a filha do notário. Eu já não lhe contei que ela tinha voltado. Não me recordo muito bem, não. Pois a mim, se não me dissessem, também não me lembrava. Afinal, nunca tivemos muito contacto, não é verdade? De qualquer das maneiras, seja bem-vinda. Um cabrão, pá, meu, à minha frente, meu, eu olhei para o gajo, cheguei mal com o pé do gajo, meu cabrão de merda. Olhar para a minha miúda, meu, olhar para a minha miúda, o gajo que eu acho, eu ainda lhe mandei uns biqueiros no meu. Claro, claro. Estás a pesar comigo, ó cabrão. Então, o que é que achou do padre? Sei lá, nada. Diz que não se lembra de mim. Eu acho que ele é parvo. Eu também. Eu não estou nada satisfeito com o caminho que as coisas estão a tomar. Mas que raio é que vos anda a passar pela cabeça? Nunca uma turma minha teve 90% negativas. Nunca! Agora, vocês não pensem que podem brincar comigo, porque não brincam mesmo. Olha lá, o meu lindo. Tu deves andar baralhado, não? Isto não é uma aula de design, isto é uma aula de matemática, percebeste? Matemática! Dá lá ao padre, se faz favor. Vá, rápido, bora, bora. Ah, resolve isto, rápido. Vocês pensam o quê? Que eu ando a falar para o boneco ou o quê? Se há coisa que eu não tolero na minha aula é que as pessoas estejam sem atenção. Coisa que o vosso colega sabe muito bem, eu não fosse ele o meu sobrinho. Boa! Confessa que estás cheia de saudades minhas. Se arrependimento te matasse, estavas morta. Estás farta de aí estar. Um bocadinho. Mas aqui sempre te aturo menos. Já arranjaste alguma gaja desde que eu me vi embora? A pessoa que eu queria não me liga nenhuma. Mas não faz mal. Quase todas as mulheres mal me veem abrem as pernas. Você não teve piada, pois não? Enfim. Tens visto muita televisão, não? Não. Olha, tenho que ir à porta. Eu depois ligo-te. Deixa-me ir à porta, porra. É para a lareira. Vai ficar muito frio. Obrigada, mas não era preciso. Tenho aquecedor. Não, o fogo é melhor. Quando deu muito trabalho, eu trouxe lá de casa. Sabe acender. Se não souber, eu acendo. E a jantar? Queres? Mas obrigado. E este? Occipital. Parietal. Parietal. E este? Occipital. Boa. E este? Aqui. Panhete. É uma proeminência famosa. Apófice, mas estou a ideia. Não estou a inventar. Já tinhas visto cerveja antes? Uhum. Jura? Juro. Sabes o... Sabe o nome de todos os ossos? Sempre gostei especialmente de ossos. Devias parar de beber. Porquê? Porque ficas bêbado. Não, eu estava a falar dos ossos. Eu sei. Os ossos são a estrutura. A nossa forma depende sobretudo da nossa constituição óssea. E da gordura que temos em cima também. Mas geralmente as pessoas bonitas têm ossos bonitos. Bem proporcionados. Um dia estar tão perto. Depois, quando saís, vais... Vai ficar cheio de frio. Eu sei, mas agora já não consigo afastar-me. Tu podes tratar-me por tudo, se quiseres. Eu gostava de a desenhar. De te desenhar. Tu desenhas? Que raio é que me queres desenhar a mim? Sim. Acho que tens ossos bonitos. Por acaso até nem é verdade. Tenho uma escoliose, um desvio na coluna. Aqui até se nota. Onde? Aqui?
Ah, mais acima. E dói? Não, que é bom. Bom, já é tarde. É melhor explicar. Alda Cabeleireira anda de cá a fazer uns elogios. Se isto continuar assim, qualquer dia roubas-me a clientela, claro. Boa noite. Então, se a doutora atreve-se a sair com um tempo destes? Ti nunca te vais sozinho, pá. Nunca te encontro sozinha. Qual é, não é, café? Eu não te dizia que aqui só ficou o refugo. Quis a joia da coroa, no refugo. Então, posso sentar-me? Então, como é que vai a saúde da nossa vila? Estávamos aqui a comentar que foram todos embora e que só cá ficou o refugo. Não, é verdade. Tirando eu e o senhor doutor, que já é um bocadinho entradote, não é? É, talvez por isso. É a altura de eu ir andando. Com licença. Eu também vou. Espera aí, eu dou-te boleia, está a chover. Eu dava boleia ao senhor doutor, mas ele mora mesmo aqui ao lado. Olha, e se nós antes de eu te levar a casa, fôssemos ver um copo assim num sítio qualquer, o que é que achas? Quer, não vais dizer que tens aí um marido ou um namorado perdido alguns por aí, não? Não, porque não me apetece mesmo. Isto é fantástico, não tens ninguém. Isto é um presente dos céus. Espero que estejas a falar da chuva. Sabes que eu sempre achei que nós tínhamos alguma coisa a ver um com o outro. Tem uma espécie de afinidade. Sério? E agora que tu estás aqui, não acho mais isso. Deve ser a mulher dos teus sonhos. Olha, tu não queres mesmo beber um copo? Não. Bem, diz a minha mãe que os professores nasceram para sofrer. Fala que é por pouco tempo. Sabias que eu vou ser o próximo presidente da Câmara? Uhum. Ah, finalmente um sorriso. Não, a sério, meu pai não se candidata outra vez. O teu pai vai abdicar a teu favor. Por aí as coisas nesses tempos. Não, ele já anda nesta vida há imenso tempo, percebes? E esta terra precisa de alguém que consiga captar o que há de bom cá dentro e expulsar, enfim, o que de mal vem lá de fora, não é? E eu, como tenho andado por todo lado, sei o que é que convém mais ao município. Impressionante. Mas se quiseres fazer discurso, eu nem volto cá. Então o gajo vai mesmo concorrer à Câmara. Vai. E apesar de ser um grande estouvado, vai ser eleito. Ainda tentei convencer o Alberto, afinal ele é o mais velho, mas... E por que não alguém que não seja da família? Não vives cá há muito tempo, não percebes. Podias dar um pulo lá à casa. Miguel está doente e ninguém o consegue aturar. Ainda estás vivo? Não deixa entrar a minha avó. Eu não estou para aturar. Posso acender a luz? Lindo pijama. Então, de que é que te queixas para além da tua avó? Calma, vês debaixo do braço. Deita alguma coisa? Isto é só uma constipação. Na minha já estou bom. Se me respondesses, dói-te a garganta, tens tosse? Um bocado, mas já está a passar. Depois tu que fizeste. Conheces um senhor chamado Bosch? Um pintor holandês? Nunca ouviste falar? Não. Acho que ias gostar dele. Porquê? Quando vês, percebes. A minha avó odeia os meus desenhos. Eu gosto muito. Sério? Já para te dar-me o termómetro.
Quanto é que tenho? Mais um bocado e derretes. Desaperta isso. Pijama, não, como é que te vou escutar? Respira. Respira fundo. O que é que está a ouvir? Os teus pulmões. Respira. Por que me acuso? Tens que estar calado. Vira de lado. Já é o segundo choque que me dás. A tua mãe deveria te chamar um eletricista. Respira. Ontem via. Como é teu? E? Nada, é que ele é um filho da puta. Desculpa. Tu não precisas te preocupar comigo, eu sou muito bem de tomar conta de mim. Então? É gripe. Dá-lhe as 2 a 8 horas. As noites são um tormento, doutora. Fico aqui com umas ânsias. Deito-me, levanto-me, deito-me, levanto-me. E depois fico com os calores. Doutora, está-me a ouvir? Ah, ontem, então, aconteceu uma coisa que nunca me tinha acontecido. Apareceu uma dor aqui nos intestinos e começou a alastrar como se fosse uma queimbra, mas mais forte. Eu até pensei que fosse do reumático. Mas reumático na barriga, nunca ouvi falar. Era uma coisa... Doutora? Doutora, está-me a ouvir? Está-se a sentir mal? O que é isto? Mas quem é este? Tu conheceste? Sim, senhora. Aqui o nosso artista continua a não dar atenção às aulas. Muito bem. Deve ser porque eu tenho cara de palhaço, só pode ser. Olha, Miguel, eu vou dizer isto pela última vez. Se tu não queres pôr os pés aqui na aula, o problema é teu. Agora, a próxima vez que eu te apanhar a desenhar bonecos, aliás, bonecas, eu garanto que ponho um olho da rua e marco de falta, percebeste? Aqui o menino deve estar apaixonado. Só pode. Deve ser do tempo. Ela até é bem gira. Nenhuma das meninas se acusa. Vá lá, não faço uma cerimónia. Ela é bem gira, sim, senhor. Vá lá no cu. Preciso falar contigo. Não é para me pedir desculpa. Tu anda a passar pela cabeça que nós temos alguma coisa aos dois? Não. Quer dizer, não sei. Sabes que isso é normal. É a mesma coisa mais normal do mundo. Praticamente todas as pessoas da tua idade têm uma pancada por uma pessoa mais velha. É assim uma espécie de rito de passagem. Tu agora não sabes o que é, mas eu também não te vou explicar. Enfim, isso passa. Resumindo, eu acho que tu devias arranjar uma namorada da tua idade. Eu até gosto de ti. Acho que tu és um puto porreiro e provavelmente se tivesse 15 anos até era capaz de me apaixonar por ti. Mas não tenho. Há muito tempo. Estou enganada. Eu tive foi azar.
Nasci no ano errado. Olha o teu tio, amigão. Oh, o gajo deve estar lixado contigo. E se não fosse de tu, tu estavas fodido. Era a gaja, não era? A dos desenhos. É a médica que vive em tua frente, não é? Mas... tu estás apanhado por ela? Já viste se ela descobre, Miguel? Ela sabe. Ela sabe? O quê? Tu contaste-me? Então e ela? Ela é porreira, mas acha que eu sou um puto. Tu és um puto, Miguel. Ouve, o que é que tu querias? Namorar com ela. E com ela para o jardim, dar melhores pontos. Miguel, a Sandra quer perguntar uma coisa. Querida, tu está calada. Se não perguntas tu, pergunto eu. Que nunca mais falo. Ela quer saber quem é a gaja do desenho. Eu já lhe disse que não é ela, por causa do cabelo, mas... Oh, Miguel. Miguel. Teu tio não perde tempo, foda-se. Já anda a comer a médica nova. Então, tu antes não eras assim tão calada? Sabes que, quando eu era pequeno, era assim introvertido, metido comigo próprio, não falava com ninguém. Mas nessa altura era assim, tímido, como tu. Erraste, não sou tímida. Obrigada. Costumas vir aqui muitas vezes? Sim. E acho que é precisamente aqui que eu vou fazer a abertura da minha campanha. Ah, é verdade. Vais ser presidente da Câmara. E o que é que vais fazer quando fores eleito? Um pavilhão gimnodesportivo e umas piscinas. Tararã! Primeiro ato camarada. Depois já tens onde ir nadar. Eu esperei é que há aqui pessoas que não têm esgotos. Oh, Teresa, tu sabes quanto é que custa uma rede de saneamento básico? E depois, se nós fôssemos a pôr esgotos nas casas das pessoas todas, não sobrava dinheiro para as coisas que são realmente muito importantes? Como o turismo, por exemplo. Olha, eu acho que nesta terra era preciso era investir no turismo, ter imensos turistas, porque... Mil paus por aquilo que tu estás a pensar. Espera aí, espera aí, já sei. Aposto que era em mim. Tu não deves ter muito jeito para o jogo, pois não? Tenho jeito para outras coisas. Quer dizer, pelo menos até agora nunca ninguém se queixou. Estás a falar em foder, é? Oh, Teresa, eu estava a falar no ar. Eu não gosto de falar no ar. Não ofereces nada? O quê? Nem sequer um copo d'água? Tu és sempre assim tão difícil? Não sou difícil, tu é que és fácil demais. Pode ser água da torneira? Não dá. Não, para. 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 Não dá. Não dá? Mas não dá o quê, Teresa? Desculpa. Não dá. Vítor, preciso falar contigo. Teresa! Doutor, doutor, não me deixe aqui sozinha. Eu vou só aqui ao lado. Isso ainda demora, o que é que pensa? Daí o seu marido, fique calma. São esses gritos? Não é nada de grave. O que é que foi? Não queres vir cá? Agora? Estás doida? Não, no fim de semana ou assim. Ah!
é que tu vais? Estou em casa de vida ou de morte. Então, passa-se alguma coisa? Tem ali a casa de banho. Casa de banho? Não estava a falar contigo. Porquê é que está a gritar? Porquê é que não vens para Lisboa? Estás na sala de partos. Não me digas que está uma mulher a parir e tu ao telefone. Desculpa lá, mas foste tu que ligaste. E ela ainda está a fazer a dilatação. Vai-te lixar. Mete, mas é uma epidural à mulher e desliga o telefone, coitada. Não sei do anestesista. Procura, oh porra. Vê-se mesmo que és homem. Teresa! Então, sente-se melhor? Por que é que não vai lá fora? Apanhar ar. Ai, ai, vê-se logo que é homem. Queria falar contigo sobre o Miguel. Ele anda tão esquisito. Anda triste. Podias falar com ele. Eu? Porquê eu? Tu é que és a mãe dele? Por isso mesmo. Acho que contigo ele falava melhor. Eu acho que ele... arranjou uma namorada. E se calhar a ti contava-te. E porquê é que não deixas resolver os problemas dele sozinho? Sabes uma coisa? Vou jantar com o Mário. Não. Tu sabes que ele não é de confiança, não sabes? Quem disse que quer confiar nele? Ele fez contigo. Não te vais meter com ele, pois não. Olha que ele só pensa em... E tu és tão... tão... Ele não te merece. Eu não me vou meter com ele. E obrigada pelo tão... Quando falares com o Miguel, pergunta-lhe pela Sandra. Quem é a Sandra? É um café, por favor. Qual é o seu signo? É Leão, mas isso é tudo uma grande treta. Não baixe os braços. Passe para ultrapassar todas as vicissitudes. Mercúrio explica será a sua ambição. Vênus sussurrar-lhe-á ao coração. E Neptuno ajudá-lo a dobrar qualquer cabo das... Que é tormento. Olha, esqueceu-se do guarda-chuva. Miguel, onde é que vai? Eu me entrego. Esqueces? Se quiseres. Tu tens preservativos? Como? Como andas com aquela miúda a perguntar se tens preservativos? Ou não sabes o quê? Eu não ando com ela. Não andas, vais andar. Por isso acho melhor que começares a pensar nessas coisas. O que é que me está a dizer isso? Não acho boa ideia engravidar a miúda. Se tens vergonha de comprar, eu posso arranjar-te. Olha, eu não tenho nada a ver com isso. Eu estou-me completamente nas tintas perto da merda. Só estou a tentar ajudar-te. E porquê é que estás tão irritada? Porque me estás a irritar com essas tretas. Eu não sou tua mãe para me dizer com tretas. Eu não lhe dou tretas. Eu não ando com a gaja nem quero. Porra, ainda não percebeu quem é que eu quero. Sabe qual é que queres? Merda! Cuidado. Para ter vida. Não parece médica. Diz qualquer coisa. Está trovoada. Parece que o céu está furioso connosco. Que se lixe o céu. Estás a falar a sério? Não. Eu gosto de trovoada. Também. Agora ainda gosto mais.
Foi um desastre, não foi? Tu és um desastre. Na minha vida, pelo menos. Não, não foste. Atenção a todos, falta um minuto. Ah, João. Ah, João. Uma, duas, três, não esqueças do desejo. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Três, dois, um. Bom ano! Sabes o que é que se diz? Aquilo que se faz nos primeiros minutos do ano, repete-se durante o ano todo. Isso quer dizer que vou passar o ano todo agoniada? É com grande emoção que eu vou brindar ao futuro presidente da Câmara, ao Mário. Espero que ele aproveite bem os ensinamentos que lhe dei. Obrigado, pai. Obrigado. Ah, filho. Não se esqueçam de votar em mim, hein? Isso é que é fundamental. Não votam em mim, nada feito. Bom ano a todos. Bom ano. Bom ano. E a Palmeira quer bolinho. Sim. Quer bolo, uma fatia de bolo. A Paulinha está a vomitar, se quer bolo. Bolo? Olha, tia, tem aqui, come. És tu, Miguel? O que é que estás trancado? Abre a porta. Não espero nada, meu. Ainda mesmo aqui no meio do corredor. Fala, abre a porta. O que estás aí a fazer? Abre a porta. Abre a porta. Abre a porta. Mas que raro vem a ser este, hã? Oh, mãe, é o Miguel. Vai estar trancado lá dentro. Vamos ao quintal, desculpe. O quintal? João! Miguel, abre a porta. Oh, Miguel, abre a porta. Quantas vezes tenho que vos dizer que não vos quero fechados à chave? Miguel, abre a porta! Ah, eras tu. Desculpa lá, mas o João disse-me que era o Miguel. Vou lavar as mãos, estão sujas de bolo. Já comeste bolo? Não, porque... Mas quem é que deixou a janela aberta? Sim, deixou-o ficar dentro. Olá, tu estás bem? Fico sempre assim, odeio passagens de ano. Fizeste o desejo? Espero que tenhas pedido um homem. E ficas com uma carinha mais alegre. Vamos lá. Miguel, vem já. Oh, vai, mas porquê que estás a fazer isso, Miguel? O que acha do tio, pá? Olha, Karina vai dar a festa, a Sandra vai lá estar. Eu acho que era uma boa oportunidade da gente. Miguel. Miguel, porquê é que estás assim, pá? Hã? É por causa do outro? É. Esquece isso, pá. Isso não vai dar em nada, Miguel. O que é que foi? Vais-me dizer o quê? Fudeste cagaja. Tu foste para a cama cagaja. Não acredito, não acredito. Mas como é que tu conseguiste isso, pá? Hã? Oh, a gaja deve ser meio apanhada, meu, mas eu acho que aí vocês... É pá, mas porquê que eu falo com um atrasado mental como tu? Ei, Miguel, eu só... Olha, tô... que nem passe para a cabeça contar esta merda a alguém, ok? Está bem. Ah, merda. Já viste que o teu filho andou a pintar chifres no retrato do teu cunhado? Pois, vocês deixam-me sempre fazer tudo o que eu quero e é nisto que dá.
Eu não sei porque é que ele anda a embirrar comigo. Eu só sei que não estou para aturá-lo mais. Olá, Teresa. Como é que sabes que foi o Miguel? É que o viram e porque eu o conheço muito bem. Mal empregos lados que eu lhe ofereci quando ele era pequeno. Fazer. Mas tu não paras quieta. Eu não sou assim. O que é? Está parecido. O que é isto? Eu não tenho esta merda aqui. O que é isto? Gostas de mim? Estás a mudar de assunto. Tu também. Responde. Porquê é que perguntas isso? Não se nota. Nunca dizes. É preciso dizer. Gosto de ti. Porquê é que não dizes amo-te? Porquê é que nunca disseste? Nós havemos filmes. Não sei. Sou a mal. Se calhar é por ser em português. Quando se sente é bonito. Quando se diz, parece ridículo. Percebes? Não. Está aqui uma fotografia. Terá caído. Homem, lembra-se desta? Foi no dia dos meus anos. A Teresa ficou bem. Sei lá, porquê que a mãe não gosta da Teresa? Eu? Até parece que não te sei sempre bem. Até lhe mudei as fraldas. Então porquê é que faz essa cara quando falo nela? Queres mesmo saber? Porque acho que ela é má influência para ti. Sempre achei. Parecias parva quando ela estava. Má influência? Desde que ela se foi embora nunca mais tive boas notas. Copiava tudo por ela. Estavas dependente dela, isso sim. E agora estás a dar no mesmo. Para aí embasbacado a olhar para as fotografias. És tu e o Miguel. Os dois embasbacados por causa dela. Miguel? Acho que ele gostava de ter uma mãe como ela. Então, e achas isso bem? Eu bem digo. Ela dá-te volta à cabeça. Vai por mim. Aquela mulher é perigosa. Este meu sobrinho está a precisar de levar uma bela sorra. Tá, tá. Por causa dos cornos? Não sei porquê, até estavam bem desenhados. Tu assim não vais longe. Nem a tua própria família consegues convencer. Oh, mete lá a bola. Ah, deixa-me ver a tua mão. Vá lá, não tenhas medo, que eu não mordo. Sabes que eu mordei este tipo, mas não me dá. Vê nas linhas da mão. A sério, ela conseguia prever tudo. Deixa ver se eu consigo. Aham. O que é que temos aqui? Estou a ver uma letra que vai ter um significado muito especial para ti. Muito interessante. Quer ver, doutor? É um M. Quase que aposto que é de Mário. O de Manuel. Tu devias era montar uma tenda para ler as mãos e desistir da câmara. Larga-me. Sabes que mesmo que tu queiras, não consegues fugir ao destino. Estou aqui os cafés. Ai, ai. Esta terra não vai longe. Tu estás chego aqui. Isto puto é parvo. Tu não bates bem da cabeça? O que é que fizeste? O que foi? Ah, tu fizeste este mesmo. Tu está quieto, Gabriel, é? Tu está quieto. Foi? Quer bater? Bata! Bata! Vou precisar de levar um enxerto de porrada para ver se aprendes a respeitar as pessoas mais velhas. Tu partes todo, pá! Miguel, desculpa lá, mas tu desta vez passaste-te. Eu acho que tu estás completamente doido. Igual foi o gajo que começou, tu viste? Estava-te a agarrar. É bem que o gajo está sempre a agarrar-te, porra. Oi?
Que é que foi? Quem está aqui? Eu não devia, mas achei graça. Bem, eu vou andando. Eu acho que já estás porreirinho. Boa noite. Tchau. Teresa! Vítor! O que é que estás aqui a fazer? Suplicaste-me para cá vir, outra eu ouvi de mal. Devia estar mesmo desesperado. Pois. Vamos para a cama e. Pronto. Nada de muito emocionante. Mas é porreira. Ri-se das minhas piadas, gosta de cozinhar e até ali o Proust. Encontraste a mulher ideal. Exatamente o que disse a minha mãe. Você fica preocupado. Só que o problema é que... falta qualquer coisa. Falta sempre. Eu sei. Se lixe. Estás com uma cara esquisita. Eu sou esquisita. Olha, Vítor, daqui a bocado vai aparecer uma pessoa. Se eu soubesse que estavas cá, tinha dito para não vir. Eu sabia. Diz lá então quem é o homem. Não é bem um homem. Não é um homem? Andas com uma gaja. Então não é um homem, não é uma mulher, é o quê? Um hermafrodita? Eu tenho 15 anos. Quantos? 15. Um e um 5? Estás-me a dizer que andas com um puto de 15 anos? Que vais para a cama com ele e tudo? Olha, tu tens cuidado, olha que isso é pedofilia. Ah, não digas isso nem a brincar. Mas o que é que queres que eu te diga? Isso é mesmo verdade. E gostas dele? Puta-se. Mas gostas dele como? Como o quê? Como? Porquê? Porque raio, foda-se. Porque raio é que as pessoas gostam umas das outras. O que é que queres que eu te diga? Foda-se. És capaz de parar com essa merda do foda-se? Juras que eu não tentei evitar? Achas que eu gosto que ele tenha 15 anos? Olha, antes 15 que 60. Sempre tem mais vigor. E tens uma vantagem. Se ele te disser que és a mulher mais incrível com quem foi para a cama, tens sérias probabilidades de esteja a falar a verdade. Olha, vais dormir para a pensão. Ora, então, cá temos o famoso... famoso? Miguel. Miguel, olá. Sou o Vítor. Miguel, eu não sei se a Teresa te disse que nós somos amigos há muito tempo. Já me disse. Bom, então vamos ficar aqui de pé. Eu vou-me embora. Já? Até à próxima. Desculpa lá. Ele para 15 anos está bem desenvolvido, mas porta-se como se tivesse 6. O que é que se passa? Nada, vou-me embora. Assim podes ficar sozinha com o gajo. E quem é que tu queres ficar sozinha com ele? Tu não o vês há tanto tempo e já que o gajo vai dormir cá. Na sala? Pois não deve ter dinheiro para o hotel, coitado. Porquê é que havia de ir para o hotel? Para tu não fazer cenas de idiotas? Queres ir embora? Vai! Olha, tu podes não querer, mas o gajo quer que eu não sou parvo. Fala, pois! Olha, Miguel. O Vítor é meu amigo há 10 anos. Estava só a tentar ser simpático contigo. Por isso, cenas, não. Eu posso meter a simpatia no cu. Tu não és capaz de passar um minuto sem fumar. Sempre com a merda do cigarro na boca. Era o que faltava. Além de pedir autorização para trazer pessoas cá a casa, também não posso fumar, não. Vai à merda. Faz-te mal. Faz mal para eu melhor que tu, por isso poupa-me. Bonito.
Agora tenho um puto a achar que vai mandar em mim. Pensas que me vais dar ordem, estás muito enganado. Não aturei os outros gajos, vou-te aturar a ti, porquê? Eu só estou a dizer isto porque preocupo contigo. Fumar faz mal, foda-se. Depois o outro gajo ninguém sabe onde é que dormiu. As pessoas vêm no açaí de cá e vão pensar o quê? Tu deves estar mesmo a gozar. Estás preocupado com o que as pessoas vão pensar por o Vitor dormir cá? E o que é que as pessoas vão pensar quando souberam de nós? Isso não te preocupa? Deves achar que me vão fazer uma estátua na praça, não? Mas já que te preocupas tanto com o que as pessoas pensam, eu também me vou preocupar. Por isso, adeusinho, a porta está aberta. Então, demora muito? Um atrasado mental. Tenho tanto medo de perder. Deve haver muitas grávidas nesta terra. Pela tua cara, aquilo não estava ali ontem. Achas que foi ele? Tenho certeza. Meu Deus, como é lindo o amor em Portugal. Dois cafés, por favor. Bom dia, doutora. Já viu aquela pouca vergonha? Eu quase que chorei quando vi. Veja lá que o padre andou a juntar dinheiro para pintar a igreja este verão. E agora isto? Aquilo com água sai. Qual sai? Então o padre já tentou. Coitado, até teve que subir a um escadote. Sim, porque aquilo não foi trabalho fácil. Foi preciso um escadote. E levou tempo. Não percebo é como é que ninguém viu. Isso é coisa de miúdo. Era pior se tivesse escrito alguma ordinarice. Então e aquilo não é uma grande ordinarice? Ali escarrapachado na igreja. E naquela cor, ainda por cima. Se queriam escrever, que fosse escrever na Câmara ou nas Finanças, que esses ao menos têm dinheiro para pagar a pintura. Agora o padre, coitadito. Ai, muito gostava eu de saber quem fez aquilo. E quem será aquela tal de Teresa? Conhece alguma Teresa aqui na Terra? Então não está uma mesma aí à sua frente? A doutora, mulheres! Ah! Era lindo que se houvesse uma Teresa cá na Terra. Sabes que estás metida num sarilho, não sabes? Não te dou um mês. Qual mês? Com o puto a portar-se assim, não te dou uma semana para que toda a gente saiba. Pensa nisso. Não se preocupe. Aliás, ninguém se preocupe. Eu mando pôr aqui mais cadeiras. António, toma conta disso.
E já agora, se eu for eleito, mando também pôr aqui uma televisão. Assim vocês ficam a ver televisão enquanto estão à espera. A doutora é minha testemunha, não me deixa mentir, certo? Já agora um vídeo e um ecrã gigante. No dia de São Nunca. Olha lá, também miras assim com o meu sobrinho. O quê? Oh, Teresa, eu posso ser muitas coisas. Agora, burro é que não sou de certeza. Sabes que eu pus-me a pensar, porquê é que o Miguel andava assim a embirrar comigo? E hoje de manhã, de repente, descobri. Descobriste o quê? Uma coisa que tu já deves ter percebido há algum tempo. Oh, Teresa, francamente, tanta preocupação com a saúde do menino outro dia no café. Desculpa lá, eu tenho mais que fazer, está bem? Teresa, não te vais agora armar em sonsa, não é? Os desenhos. Como é que eu não me lembrei daquilo? É lógico que só podias ser tu. Coitado do povo. Quer dizer, primeiro aquela embirração toda comigo. Agora isto da igreja. Amo-te, Teresa, francamente. E depois, desculpa lá, se as letras ainda fossem spray, ainda vá que não vá. Agora umas letrinhas tão bem desenhadas, é claro que só podia ser o Miguel. E depois? Sacana do puto. Tu sabias tudo e não dizias nada. Opa, também não é preciso ficares assim tão irritada. Anda lá, ó Teresa, tu não tens nada com o puto, ou tens? O que é que achas? Não é que eu agora de repente comecei a ficar preocupado. Bom, não te preocupes que eu não conto nada a ninguém. Agora não te sintas é responsável se eu de repente lhe dei mais uns tabefes, que é o que o gajo merece. Então, o diretor do teu amigo já se foi embora? Isto é uma coisa diferente hoje. Não passaste pela igreja? Boa tarde. Boa tarde. Passei e vi. Quando acabei já era quase dia. E apareceu lá o barbeiro. Apanhei um susto. Mas o gajo não me viu. Passou mesmo ao lado e não me viu. Devia vir bêbado. O que é que tens? Porra, Miguel, já agora podias também pôr um jornal, não? Só queria que soubesses. Pensei que ias gostar. Eu gostei. Mas agora jura que não vais fazer mais coisas dessas nas paredes, nem cenas ao teu tio, nem aos meus amigos, nem outras coisas do género. Jura. Olha, eu estive a ver umas fotografias que tu estava lá em casa. Tu e a minha mãe. Tinha pai uns 15 anos. Estás igual. Mentira é feio. Era muito diferente. Tinha muito mais juízo do que tenho agora. Olha lá, és tu responsável pela chegada deste intuito. Estas cadeiras são mais velhas do que eu. Isto pode pôr em perigo a todos os utentes do centro. É pobre e mal agradecido. Ah, doutor, estas cadeiras estão mais que outras. Olhe para isto. De maravilha. Hã? Até dá para cruzar a perna e tudo. Segurança total. Vá lá, diga lá aos homens onde é que as quer. Onde é que as quer? Eu não as quero em sítio nenhum. Ah, doutor, para de resmungar, que coisa. Olá. Estás a ver? Tudo o que eu prometo, cumpro. Vamos tomar um café? Não, olha, tu não vais a sítio nenhum sem primeiro limpar o passeio, hein? Preciso falar contigo. Oh, doutor, esteja descansado. Que eu, quando for eleito, ponho umas cadeiras novas. Tem que votar em mim, não se esqueça. Até logo. Aquela outra noite nós estivemos juntos em tua casa. Enfim, tu sabes. Mas o que é que aconteceu? Já passou tanto tempo. Porquê é que queres falar disso agora? Porque... Sei lá, porque eu não consigo deixar de pensar em ti. Será que tu não me consegues levar a sério, Teresa? Costumo levar-te a sério, é? Às vezes. E com muito menos razões para isso. O que é que queres que eu te diga? Epá, que acreditas em mim? E a seguir vais dizer o quê? Queres ir comigo para a cama? Ai, eu não penso mal de ti. Mas gosto de outra pessoa. Desculpa. Vamos embora? A Emília dos Correios anda a pedir dinheiro para pintar a igreja. Era só o que faltava. Ainda no verão tivemos de dar. Olha o que eu descobri aqui escondido.
É uma mulher. E depois, está nua. O que é que a mãe quer? Ele está na idade destas coisas. Sabes quem é? Está de costas. Mas olha que está muito bem feito. O que é que o meu filho teria saído assim com tanto jeito? Oh, mãe, porquê que está com essa cara? Não percebeste? Vê este. E este. E lembras-te daquela fotografia que desapareceu do álbum? Está aqui. Só que ele cortou ao meio. A parte em que tu aparecias deve estar no caixote de lixo. Percebeste agora? É a tua amiguinha. E a lata de tinta vermelha que estava na arrecadação desapareceu. Foi ele que fez aquele lindo serviço na parede da igreja. O Miguel? E a Teresa? É a Teresa? Ai, meu Deus. Mas como é que eu não pensei nisso antes? Eu bem te avisei. E a Teresa, meu Deus, como é que ela vai ficar quando souber? Quando souber? Quando souber? Tu andas cega de todo. Não os deixem para aí a coxar pelos cantos. Ela está farta de saber. Cá para mim já aconteceu o que não devia. Posso entrar? Claro. O que é que tens? Nada. Miguel está apaixonado por ti. Sabias? O que é que tens disso? Minha mãe encontrou umas coisas no quarto dele. Uma fotografia tua e uns desenhos. Minha mãe acha que tu... Mas achas que eu tenho alguma coisa com o Miguel, é? Não. Não tens, pois não? Não. Estou? Vitor, só um segundo. Vai, eu tenho de ir. E... desculpa ter-te perguntado aquilo. Tu mentiste-me. Mãe. Oh, mãe, eu... Tu para, tu não me toques. Como é que tu podes fazer uma coisa destas? Tu não tens vergonha. Mãe, mãe... Está quieto, tu larga-me que eu não posso nem ver a tua cara. A minha mãe é que tinha razão. Mas eu andava cega. Eu pensava que tu eras minha amiga, que gostavas de mim. Tu podes ser uma anormal para andares metida com um miúdo como o Miguel. Tu não abres a boca! Tu calas, anda para, aí, para! Miguel, vai para casa. Vou pô-lo fora para aqui. Para que não ouça. Mas vai ouvir. Ele e toda a gente. Estás a encaminhar o meu filho! A craquear mal a doutora e a dar-te encaminhar a criança! Puta! Puta! Eu não mereço isto, mãe! Eu andava cega! Está bem, onde é que estavas? Tu nunca estás quando é preciso! Mas o que é que se passa aqui? Faz tudo que o teu filho entra com aquela! O quê? Desanda já daí para... Porque essa mulher, tu não viste o que fizeste à tua mãe? Você, se tivesse vergonha na cara, nunca tinha voltado para cá. Depois das porcarias que a sua mãe andou para aí a fazer. Anda! Vá, anda! Vá. Ai! Oh.
Bom dia, meus senhores. Bom dia, Sr. Padre. Sabe, Sr. Padre, estava aqui a pensar que se calhar vão lhe arranjar uns homens para lhe pintarem a igreja. É sim? E quanto é que isso me iria custar? Oh, não se preocupe com isso. Eu trato tudo. Ah, ainda bem, nem sabe o bem que me faz. Eu já não consegui ver aquelas letras na igreja, ainda por cima agora. Bom, se precisar de alguma coisa, já sabe. E pode contar sempre comigo. Ah, isso é muito bom de saber. Deus pare. Deus bom dia. Coitado do padre Abílio. Aquilo até está doente lá com aquela história da pintura na parede. Até eu. Eu sou sentido ao seu pai. Deve se correr com essa mulher daqui quanto antes. Estás a olhar para onde? Que nem te passe pela cabeça voltares a olhar para aquela mulher, ouviste? Nunca mais! Desculpa. Eu gosto tanto de ti, filho. Também ficou tão triste. Como é que me pudeste enganar daquela maneira com aquela? Ela é sua amiga. Minha amiga? Achas que se fosse minha amiga te ia fazer mal? Ela não fez mal. Eu gosto dela. Tu sabes lá o que é gostar, Miguel? Ela deu-te a volta à cabeça. Ela é uma anormal para se ter com um miúdo como tu. Olha, Miguel, tu vais-me jurar que nunca mais lhe falas. Eu não vou jurar nada. Onde é que tu vais, Miguel? Miguel, estás proibido de sair de casa! Bom, meu menino, a partir de hoje, as portas cá de casa vão ficar sempre trancadas. O que tu fizeste não se faz, Miguel. O quê? Porque tu és muito novo e ela é velha para ti. O pai é 10 anos mais velho que a mãe. É diferente. Por quê? Porque sim, não devias ter feito o que fizeste e pronto. Já viste em que estado deixaste a tua mãe. O pai preocupa-se com o estado da mãe quando sai por aí. Não tem ninguém. Ninguém apareceu. Ah, e já houve muita gente que pediu para mudar de médico. Ainda bem. Mas há alguma coisa? Não. Já viste quem é que acabou de chegar? Não nos pomos a pau, ainda nos salta para cima. Cala-te lá, pá. Um café, por favor. A máquina está avariada. Acho que perdeu uma freguesa. Não faz cá falta. É um desperdício. Uma mulher daquelas anda metida com um fadelho. Aquilo é, mas é doença. Porque o cara não me importava nada de a tratar. Com um homem a sério, passava-lhe logo.
posso ir à casa de banho. Só que coisa, não há maneira de aprender. Já chega, vamos lá, toda a gente para o seu lugar. De quê? Eu não quero as meras da minha alma. Eu não devia ter voltado. Eu odeio esta merda. Mas porquê é que eu vim outra vez meter-me aqui no meio desta gente? É para o próximo gajo que te chatear, leva um soco, juro. Eu apanho o gajo e... Aquilo com o tempo passa-lhes. Passa-lhes. Só se for com uma bomba atómica é que lhes passa. Sabe o que é que eles fizeram à minha mãe? Meu pai nunca lhe ligou nenhuma. Nunca estava em casa. Aliás, deve ter uma quantidade de irmãos por aí espalhados. Um dia apareceu cá um gajo e ela começou a andar com ele às escondidas. Descobriram, claro. Foram contar ao meu pai e praticamente obrigaram-no a ir atrás dele de caçadeira. Obrigaram-no a atirar. O homem ficou coxo para o resto da vida. Meu pai expulsou a minha mãe e ainda por cima ficou com as coisas todas. Isto também deve ser chato encontrar a mulher com outro. Quer dizer, claro, não devia ter feito. E depois, o que aconteceu? Fomos viver para a casa de uns tios meus em Lisboa. E o gajo? Desapareceu. Eu não gostava dela. O amor é a coisa mais relativa que existe. Principalmente quando começa a dar problemas. Tu não te vais embora, pois não? Foi por isso que vieste ter comigo? Para dizer que vais embora? Se fores embora, eu morro. Ninguém morre por uma merda dessas. Vem embora. Que palhaçada veio a ser? O doutor não pode entrar aqui. Aqui não entra ninguém enquanto aquela mulher não for embora. É tu e os doentes. Que vão para o hospital. Aqui não entra ninguém. Parece que hoje estamos de folga. Eu vou entrar. Não, vais-me para casa já. Eles nem a mim deixam entrar. Eu podia chamar a GNR, mas atendendo à delicadeza da questão, não me parece nada boa ideia. Vá, vá, vá. Então, Sr. Presidente, vai fazer alguma coisa contra aquela mulher? Eu estou aqui como avô e não como autarca. De qualquer maneira, apesar da dor deste momento, eu sinto-me muito satisfeito por ter aqui tanta gente a manifestar o apoio à minha família. Pois. Tínhamos esperança que tudo se resolva rapidamente e sem desacato. Oh, bem, oh, bem! A polícia está cá! Segurança para os nossos filhos! Segurança para os nossos filhos! Segurança para os nossos filhos! E isto é só o princípio, Teresa. Eu ontem estive uma hora para convencer a Paula a não ir à GNR. É que tu podes ir presa, Teresa. Tu podes ir presa. E eu aqui posso estar contigo, mas lá fora não posso. Não posso. Olha, Teresa. Já pensaste? Se isto chega a saber, abrem-te um inquérito e tu podes ser suspensa. Ah? Eu não posso fazer absolutamente nada por ti. E eu? Ela hoje não apareceu cá. Cá para mim alguém a deve ter avisado.
Mas alguém se queixou dela como médica? Quer dizer, queixar, não se queixaram, não é? Mas que ela seja uma boa médica, não é? Passa a vida a fumar nas consultas. Diga-me uma coisa, quando é que isto passa? Uma rapariga que eu vi nascer, sempre lá em casa, tratada como se fosse uma pessoa da família. E afinal, andava a abusar do meu neto. Coitadinho, nunca mais volta a ser o mesmo, nunca mais. Aqui não entra ninguém, enquanto aquela mulher não for expulsa. Ela não é boa da cabeça, até se tentou meter com o padre. Veja, como é que nós podemos mandar aqui os nossos filhos descansados? Como é que é? Como é que é? Ah, ninguém pode. Explica-me lá uma coisa. Estavas mesmo a pensar ter alguma coisa séria com o puto? É que eu às vezes penso que fizeste tudo só para embirrares com aquela gente. Não é nada disso. Mas imagina que estava tudo bem. Podias fazer o que quisesses. Ias fazer o quê com o puto? Viver com ele? Não sei. Se fosse. Acredito. Mas o que é que tu ias fazer com o puto? Jogar jogos de computador? De manhã ficavam em casa a ver o Dragon Ball e depois à tarde ias com ele à praia, vê-lo fazer surf. O que é que vocês iam falar? Oh, Vitor, o Miguel não é nenhum atrasado mental. Pode não ser, mas é 20 anos mais novo que tu. Eu sei subtrair, obrigado. Olha, tu podes achar que eu não estou boa da cabeça ou o que tu quiseres. Eu não escolhi gostar de Miguel. Ninguém escolhe as pessoas de quem gosta. Gosta-se e pronto. Eu tive azar. E agora não apetece falar mais disso. As voltas que o mundo dá. Nunca pensei ver-te com esse ar de tragédia grega. Podes precisar. Toma.
pode. Estava a pensar... Esta hora os teus pais já devem estar na polícia. Diz-me qual vai ser o primeiro sítio onde vão procurar. Só sirvo para te arranjar problemas. Vamos embora. Para onde? Levanta-te. Não estás a pensar em mandar-me para casa, pois não? São aranhas, não são galinhas, como é que tu queres que fazem choque? Olha, estás com sorte. Há uns anos atrás já lhe tinha arrancado as patas, picado com ovo. Vou picar. Quando que nos beijamos a pequenininha? Sexual menor de 16 anos e outro por rapto. Pode tomar. E Miguel? Vai a caminho de casa. Quanto a si, tem algum advogado? Vai ter que arranjar um. Vai,
É fácil resumir esta história. Uma mulher sem escrúpulos aproveita-se da inocência de um rapaz para o aliciar e abusar dele sexualmente. Para isso, usou da sua influência como médica e como amiga da família, traindo a confiança da mãe de quem se dizia amiga. Que amiga, meu Deus! Que amiga é esta que entra em nossa casa para fria e perversamente seduzir um filho nosso, um ser vulnerável, que apesar de parecer já não ser uma criança, ainda o é, ainda o é. Que mulher é esta? Sim, que mulher é esta que, não contente com isso, quando foi descoberta, o raptou. E não me venham com histórias de que ele queria ir com ela. Nós não estamos a falar de um adulto, estamos a falar de uma criança ingênua e inexperiente. Alberto, lá estás tu a beber outra vez, pá. Tu não aguentas a vida. Ah, deixa-te disso. Bebem um copo. Uma tomada não é grande coisa, mas sempre se bebe. Olha, isto foi a melhor coisa que o senhor presidente fez desde que veio para a Câmara. Uma feira. Veio a piscina Goldinho, não é? O que é que lhe diz aquilo? Oh, senhor presidente, já não tenho idade para aprender a nadar. Agora a comer, já nasci ensinado. Então, veja lá, não abusem os dois. Tu principalmente, ouviste? Xixi. Já sabes a novidade? Hã? Ela vai ser libertada. Foi a minha criada que trabalha lá em Lisboa com uma moça que é muito amiga do rapaz. Vai sair como? Se juíza com nós, 3 anos, faz agora menos de um ano. Toda a gente foi lá dizer que ela andava a violar o meu neto. Pois é, mas parece que ela pediu aquela coisa do recurso. E então acharam que ela já tinha estado presa tempo suficiente. Suficiente para eles que não têm filhos nem netos. Isto em Lisboa é tudo a mesma coisa. Sempre a mesma pouca vergonha. A Teresa vai sair da prisão. Se calhar até já saiu. Nossa, mas já lá passou um bom bocado, coitada. Coitada. Falas assim dessa mulher? Oh, mas já passou. O Miguel já nem se deve lembrar dela. E além disso, ele nem sequer sabe onde é que ela está. Fia-te nisso. O demónio é como Deus, vê tudo e sabe tudo. Então, chegou o grande dia, hein? Já não há leis para te prender.